Povo de Deus, a paz do Senhor, você do canal, meu irmão, minha irmã, meu amigo, que o bondoso Deus possa abençoar a tua vida em todas as áreas. Vamos estar orando pela prosperidade financeira, colocando orações aqui de uma campanha que começamos para que você venha orar conosco durante 21 dias, pedir que Deus venha derramar sua graça, seu poder sobre nossas vidas. Amém? No final, você vai me abençoar e eu vou te abençoar também. Não deixe de inscrever aqui em nome do Senhor Jesus. Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu te agradeço por essa oportunidade de mais uma vez estar na tua santa e majestosa presença. Pai, eu te peço agora pelas milhares de pessoas, meu Pai, os mais de 3 mil inscritos deste canal. Venha abençoar poderosamente, meu Deus, cada um que escuta ou venha escutar este vídeo. Ele possa ser abençoado em todas as suas áreas financeira, meu Pai. A tua palavra diz que tu és o Deus do já, o Deus da prosperidade. No livro de Mateus, capítulo 18, versículo 19, meu Pai, a tua palavra diz que se dois entram em concordância sobre algum negócio, no céu o Senhor nos atende quando dois estão em concordância. E eu estou em concordância com mais de dois, com mais de três, com milhares de pessoas. Pai, que esta oração ela atravesse as nuvens e que ela chegue até o teu trono, Deus. E que o Senhor possa atender aos milhares de pedidos que é feito aqui, meu Pai, neste clamor. Vidas que estão com problemas financeiros. Meu Pai, pessoas desempregadas, pessoas que não têm o que alimentar-se, pessoas que suas vidas estão, meu Pai, de cabeça para baixo. É só derrota, só tristeza, só miséria. Essa pessoa pensa em desistir, acabando com sua vida. Interfere agora, Senhor. Mostra que tu és um Deus que age na vida dos teus filhos. Faz um milagre agora na vida da tua filha. Faz um milagre na vida do teu filho, meu Pai. Essas pessoas vão, de fato, meu Pai, a cada dia mais se arrepender dos seus pecados e se dedicar, meu Pai, a ti. Não faz isso porque merecemos, mas faz isso pelo teu amor, pela tua graça. Porque a verdade é que nós não merecemos nenhum favor da tua parte, mas é a tua misericórdia, conforme tu diz no livro de Lamentações do profeta Jeremias, é a causa de não sermos consumidos. Então, meu Pai, abre as portas da finança. Eu recebo no meu corpo, na minha vida, vida financeira. Eu declaro na vida desta pessoa que as finanças dela sejam abençoadas. Meu Deus e meu Pai, no nome do teu filho Jesus Cristo, vai derramando, meu Pai, as finanças agora na vida destas pessoas que estão orando e que esta oração venha agora, neste momento, chegar até esta pessoa que está com sua vida financeira de cabeça para baixo. Que ela venha ser abençoada em nome de Jesus durante esses 21 dias de clamor pelas finanças. Em nome de Jesus. Amém e glórias a Deus. Eu recebo finanças dos céus. Eu recebo a Pagiel de Deus. Derrama sobre mim, derrama sobre a minha vida, derrama sobre cada pessoa que ora. Repete isso aí agora, em nome de Jesus. Seja abençoado. Não é inscrito no canal? Se inscreve. Se você deseja ajudar com oferta voluntária, o Pix é 81 986086397. Abençoe agora e sua vida financeira vai mudar. Eu quero dizer para você
que não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora. Pega essa oração aí e compartilhe com um amigo. Se você sente de Deus de abençoar essa obra para que este canal venha crescer, alavancar e prosperar, faça também sua parte compartilhando este vídeo com alguns dos seus amigos e se inscrevendo no canal. Sua inscrição aqui é de fundamental importância, ok? Se você também quer ajudar financeiramente este canal, o nosso Pix está abaixo para que você possa ajudar. E se você, meu irmão, meu amigo, minha amiga, deseja falar comigo, fale comigo neste WhatsApp 81 986086397. Repetindo, 81 986086397, ok? Vamos conversar. Seja um conselho pastoral, seja uma palavra amiga, seja uma orientação. Deus abençoe sua vida poderosamente em nome de Jesus.